Aprender Sempre, primeiro ano, ensino fundamental, matemática, volume 2, atividade 1, um. sequência 1: um, Rafael vai à praia. Antes de começarmos, coloque o nome da escola, o nome de vocês, a data e a turma. Sequência 1. Rafael vai à praia. Atividade 1. A família de Rafael vai fazer neste mês um passeio à praia e agendou a data no calendário do mês. Preencha o calendário do mês. Em que mês nós estamos? Vocês sabem? Dá uma olhada no calendário que vocês têm em casa, no celular, Pergunta para alguém da família que mês nós estamos. Depois que vocês descobrirem, vocês vão escrever o nome do mês e o ano. Que ano nós estamos? Vou colocar o, no, o ano que nós estamos. E neste espaço, nesta tabelinha, vocês vão preencher o calendário. Número 1. Um. O pai de Rafael disse que o passeio será no último sábado do mês. Em qual dia do mês será a viagem? Então, depois de preenchido o calendário, vocês vão tentar encontrar o último sábado do mês e responder a número 1, um, tá certo? Então, nós descobrimos que estamos no mês de julho. E nós estamos no ano de 2020. Nós colocamos na primeira linha os dias da semana. Vamos falar juntos. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Os dias da semana. Muito bem. O mês de julho começa no dia 1, um, dia 1 e ele que se iniciou em qual dia da semana? Observando, nós vimos que o mês iniciou na quarta-feira. E o mês irá terminar, dia 31, na sexta-feira. Então, nós preenchemos do número 1 ao número 31. Observem, façam a correção, vejam se vocês colocaram os números corretamente. Número 1. Um, o pai de Rafael disse que o passeio será no último sábado do mês. Então, que dia vai ser esse passeio? Nós descobrimos que o passeio será dia 25. Por quê? Observem a coluna do mês, a coluna sábado. Nós temos dia 4 como primeiro sábado do mês, 11. Segundo sábado do mês, 18. Terceiro sábado do mês e 25. É o último sábado do mês de julho. Tá certo? Número 2. Escreva os nomes dos dias da semana. Então, hoje é que dia. Se para vocês hoje for segunda, então vocês vão escrever. Segunda. Se hoje é segunda, ontem foi que dia? Vocês podem olhar no calendário. Quem vem antes de segunda? O domingo. Quem vem depois de segunda? A terça-feira. Mas, se vocês estiverem fazendo atividade em outro dia da semana, vocês podem estar observando o calendário, realizando com a família. Por exemplo, se vocês estiverem fazendo na sexta, na terça-feira, quem vem antes da terça? Segunda, então ontem vai ser segunda. Quem vem depois da terça? Quarta-feira. Então vocês têm que ficar atentos para o dia que vocês estão fazendo as atividades, tá certo? Fim da atividade. Obrigada por assistir. Beijos.